Com apenas 10 minutos de jogo, o Atlético Goianiense saiu na frente com Luiz Fernando. Lançado por Lucas Cal, o atacante rubro-negro saiu livre nas costas da defesa e encobriu o goleiro para abrir o placar. O lance chegou a ser revisado pelo VAR, mas Luiz Fernando estava em posição legal e fez 1-0 para o Dragão. Os goianos seguiram em cima e quase aumentaram a vantagem com Guilherme Romão. O Atlético Mineiro respondeu com Brian Palacios, que parou em Ronaldo. Mas o goleiro rubro-negro não conseguiu impedir Paulinho de empatar o jogo em Belo Horizonte. Autor da assistência para Luiz Fernando, Lucas Cal cortou errado e tocou para o camisa 10 do Galo fazer 1-1. O time da casa tentou a virada com Hulk, que carimbou o travessão. Os visitantes tiveram grande chance com o Shailon, mas Igor Rabelo cortou em cima da linha. Maguinho também levou perigo contra o gol mineiro. E Ronaldo defendeu cobrança de... Hulk seguiu perigoso no segundo tempo, mas foi bloqueado por Luiz Felipe. E o jogo ficou por isso. Atlético Mineiro 1, Atlético Goianiense também 1. Pelo contexto do jogo, o Atlético Goianiense, pelo primeiro tempo principalmente, que nós estávamos mais competitivos fisicamente, o Atlético era para ser vencedor. Eu vi eles tirando bola em cima da linha, né? As melhores oportunidades reais foi do Atlético Goianiense. Poxa, o Atlético podia ter vencido essa, hein, Marcelo Borges? E a leitura que eu faço do jogo é a mesma do Adson Batista. O primeiro tempo foi espetacular. Defesa se comportando muito bem, o meio campo marcando e criando boas oportunidades. Esse Luiz Fernando, cara, ele é extraordinário. Parece que nasceu para jogar no Dragão. Se identifica muito, Arthur. Olha a dominada desse rapaz, olha o gol. Isso é jogador de time grande. Sabia? Sim. Jogador, mas ele passou no Botafogo, passou no Grêmio, não conseguiu ficar por lá. Mas passou. Ele Sim. só chegou lá porque ele tem potencial para isso. Ele é muito bom de bola. Só que não podia ter sofrido esse gol, né, Borginho? Mas acontece, né, Arthur? O adversário é um adversário muito qualificado. Tem Hulk, jogadores de altíssimo nível. Então, assim, se você analisar o resultado, foi bom. Mas a sequência de empates coloca o resultado ruim. Eu achei o gol do Luiz Fernando tão lindo que eu vou até fazer uma narração dele ao vivo e o Marcelo Borges vai reportar ele ao vivo aqui também. Põe o gol, por favor, aí, ó. Olha o Luiz Fernando, atenção, dominou por cima. Que golaço, que pintura desenhada em gol, Marcelo Borges. Que lançamento espetacular, hein, Arthur? Melhor ainda foi a dominada e a finalização de Luiz Fernando, o maior artilheiro da história dos campeonatos brasileiros do torcedor atleticano, sabia? Alterando o placar da TV Serra Dourada SBT, meu povo! É o Dragas, galera, é o Dragas.